nação rubro-negra, dia de final. Dia de Fla-Flu. Quem me acompanha sabe que é o clássico que eu mais amo. Tô chegando aqui no Chico's. Tô nervosa? Que isso, quase nada. Sobreviver essa semana tá, ó, facinho. Vamos, vamos. Shopping de graça. Opa! Começamos bem. Estamos chegando. Correr pra quê?